Posso testar aqui o... Tá ligado já? Tá ligado. Pra frente. Tem um escada lá do lado. Olá pessoal, boa tarde. Ô, que susto. Só o pessoal daqui que deu boa tarde? Boa tarde todo mundo, né? Pessoal, fico muito feliz de ter todos vocês aqui. Quero conversar mais com vocês depois também, vou ficar mais tempo aqui. Então vamos interagir mais depois também. E meu nome é Fernando, sou advogado e minha atuação hoje atuante em direito digital e crimes cibernéticos. Atuo exclusivamente nessa área. Então, sobre mim, essa questão. E venho estudando minha dissertação de mestrado, você vem discutindo muito sobre o futuro artificial, ou seja, de que modo que as tecnologias que nós temos hoje, nada muito, sem muita conspiração, o que a gente já sabe que vai acontecer, mas conspirando um pouquinho mais, o que a gente vai esperar para o futuro? Ou seja, que tipo de crimes... O que, que vai impactar na nossa vida, né? Pessoal, eu sou advogado, eu gostaria de ter umas 3, 4 horas, no mínimo, para a gente conversar, né? Então, eu não vou vir com juridiquês, com muita coisa técnica, mas eu quero despertar, eu quero discutir, ou seja, de que modo, o que nós precisamos, o que nós podemos fazer hoje para tentar mudar um pouco mais a situação que nos espera, né? Mas antes de começar, quero conhecer um pouco mais vocês. Quem aqui chegou a assistir o filme De Volta para o Futuro? Tem gente que nunca assistiu De Volta para o Futuro? Eu acho que eu vou ter que mudar a palestra, então. Eu tenho que mudar aqui a abordagem, porque, né? Mas é claro, mas quem, né? Vamos ajudar a lembrar. Acho que De Volta para o Futuro 2, se não me engano, né? Que ele é o primeiro, enfim, né? Na década de 80, o que eles imaginaram, né? O que eles imaginavam quando fosse chegar lá outubro de 2015, está em 2018, mas enfim, é a mesma coisa, não mudou nada. O que eles imaginaram lá na década de 80, como que ia estar em 2015? O que a gente ia ter em 2015? Skate voador, o que mais voador? Carro voador, é claro, né? Mas é lógico, né? Assim, eu não assisti na época, vim assistir depois o filme, claro. E quem não assistiu vai ter que assistir depois. Mas ele tinha uma perspectiva, né, sobre o futuro, que ia ter skate voador, que o tênis da Nike ia colocar, porque isso, que aquilo. E a expectativa, não só De Volta para o Futuro, mas todos que passaram, desde o Jetsons, né? Todo mundo, eles idealizaram um futuro muito, muito diferente, né? E o que a gente tem para agora, né? Ou seja, é isso que eu fico preocupado, né? Não pensava em carro voador na época e ainda não penso em carro voador hoje, né? Eu fico preocupado com o quê? O futuro está aí, mas nós não estamos no futuro ainda. Ou seja, a nossa cultura, de um modo geral, nós não estamos preparados para o que vai vir. A gente acha tudo muito legal, a gente acha muito bonito, a gente acha que não vai acontecer com a gente. Lidando com os meus clientes ou com pessoas que chegam, né, no escritório, quando a gente fala, por exemplo, de ransomware, sabe, os vírus, ou seja, aqueles arquivos maliciosos que criptografam o computador, nunca ninguém imaginava que isso ia acontecer, né? Ou seja, nunca ninguém imagina as coisas tão simples que a gente já está cansado de ouvir de falar, mas não sabia que isso ia acontecer. Então, assim, a gente vai pular um pouco essa questão básica que a gente conhece, e eu quero instigar um pouco mais o futuro. A gente precisa ir para frente. A gente não pode acompanhar a evolução de todo mundo, a evolução tecnológica, a evolução da sociedade do jeito que está. A gente tem que dar um passo a mais. Por quê? A hora que chegar a hora da gente cuidar de tudo isso, a gente não vai estar preparado se a gente esperar que tudo isso aconteça. Então, a tecnologia de daqui 15, 20 anos, ela já está sendo, ela já existe hoje. Mas, né? Mas, comercialmente, por exemplo, não é interessante disponibilizar, então fica restrita a algumas empresas. Mas, enfim, né?
eu não vou falar de legislação, juridiquês, de leis, essas questões pontuais que está acontecendo, que não está, até porque a lei ela muda, a lei não acompanha a nossa necessidade, a evolução da tecnologia, né? Mas nós temos hoje um problema de legislação, ou seja, o problema é leis que não existem, ou as leis que não abrigam, ou o bandido que não vai para a cadeia. É esse o problema? Não. Ou seja, nós temos que acompanhar, como eu disse, nós temos que ir um passo à frente mais na tecnologia. E, de um modo geral, nós temos que desenvolver a nossa cultura de evolução tecnológica. Nós não temos que imaginar que a tecnologia está andando lado a lado do nosso lado, está andando do nosso lado. Nós estamos numa era diferente e temos que correr atrás nesse sentido. E, então, assim, quando eu falo mais sobre crimes, mais para advogados, daí vem sempre a pergunta, ah, mas legislação, isso, aquilo. O nosso problema não é legislação. E não falo só de Brasil, falo de outros países. A gente tem outros problemas, identificação de autoria, para lá e para cá, ou seja, quando alguém utiliza um proxy, por exemplo, para cometer um crime, a gente não vai falar sobre essa questão, né? E o nosso, eu acredito então, ou seja, a nossa cultura de segurança. Nós, brasileiros, esperamos, eu estou falando de um modo geral, gente, não da gente, aqui que a gente está preparado, a gente está antenado para tudo. Mas, de um modo geral, a humanidade espera acontecer, espera o problema aparecer, espera o problema acontecer e começar a discutir para ver o que vai fazer sobre isso. E é isso que eu contesto, e é por isso, é isso que eu luto e é isso que a gente vai discutir. Quando a gente fala de inteligência artificial, né? Tudo muito bonito, tem muito filme falando. E eu tenho estudado já os direitos do robô. Putz, né? Mas da última vez que eu falei isso, mas você tá louco. Mas nunca que vai acontecer. Ah, mas ah, que não sei o que, não vai acontecer. Talvez não aconteça mesmo. Talvez não aconteça mesmo. Mas vamos pensar o seguinte, vamos falar um pouquinho. Ou seja, quando a gente tem que fazer uma... A maioria das vezes que a gente tem que fazer um e-mail, a gente não tem que clicar lá, clica aqui para provar que você não é um robô, né? Então quer dizer que um robô não pode ter e-mail, né? Se você tem que provar que não é robô, você não vai poder, você não vai ter e-mail. Ele não pode ter Facebook também. Ou seja, nós temos, né, problemas muito maiores, mas enfim. Quando a gente fala de inteligência artificial, a aplicação da inteligência artificial aqui, tem muitas discussões super legais, são tremendas. Na parte comercial, financeira, no uso da medicina, enfim, tem muita coisa em inteligência artificial. Só que, agora eu pergunto e assim, não precisam responder, não precisam jogar pedras, mas vocês acham que algum dia uma máquina dotada de inteligência artificial, em algum momento ela pode entender que tem que eliminar um ser humano, que tem que matar um ser humano? Deixa eu fazer uma pergunta. Uma máquina, um robô, vamos imaginar, vamos construir comigo aqui, me dê uma licença poética para imaginar comigo. Imagina então um robô autônomo, ou seja, tem aprendizado cognitivo, ele aprende com o meio ambiente, e a missão desse ser, e a missão desse robô é proteger o meio ambiente. Se eu pensar na proteção do meio ambiente, qual que é o maior agressor do meio ambiente hoje? É uma coisa um tanto lógica, né? O ser humano não é o que mais agride, né? Mas, enfim, ou seja, quando a gente fala de inteligência artificial, existe uma preocupação muito grande, claro, sobre essa questão da singularidade. Mas, antes disso, quando a gente pensa na própria inteligência artificial, vamos imaginar que uma máquina, que não chega tanto, mas por algum motivo, ela maltrate, ela machuque um ser humano, por exemplo. Quem vai ser o responsável por isso? É o desenvolvedor ou é a máquina? Mas aí alguns falam assim, não, mas você pode desligar a máquina. Mas será que essa máquina, ela tem uma missão, ela, todo robô com inteligência artificial vai ter uma missão. Se essa máquina pega e fala o seguinte, muita gente pega e fala assim, você pode desligar essa máquina. Mas ele pode pegar e falar assim, eu não quero ser desligado. É muito lógico isso. Por que nós queremos viver? Por que nós aprendemos, estudamos? Porque nós não queremos, porque nós temos uma missão a cumprir, né? Se a gente for desligado, a gente não vai cumprir a nossa missão. Mas enfim,
existe uma preocupação muito grande com a aplicação da inteligência artificial no poder bélico, na criação de armas, enfim. E existe a preocupação de muitos cientistas de que estamos muito próximos da criação de uma inteligência computacional equiparada do ser humano e calculam que entre 20 e 25 anos a 30 anos, a inteligência artificial será capaz de processar informações com toda a humanidade em conjunto. Ou seja, da mesma forma que toda a humanidade hoje processa informações, a inteligência artificial poderia fazer isso. Né? Então, nós vamos ter máquinas autônomas. Né? Ou seja, quando a gente fala de drone, não é uma novidade tão grande. Né? Ou seja, a gente tem diversas funcionalidades para entrega. Drones bélicos. Né? Ou seja, hoje nós no Brasil, a gente está começando a falar sobre legislação sobre drones, mas os Estados Unidos, por exemplo, já tem equipes de combate de drones. Ou seja, será que um drone como esse, que carrega uma encomenda, não pode carregar uma arma química, uma arma nuclear, por exemplo? E olha como é fácil jogar, né, um drone, por exemplo, em algum lugar. Então, assim, a mobilidade das máquinas, as armas estão se tornando cada vez menores e mais potentes. Né? Hoje você já consegue mandar, né, um drone militar com uma bomba a grandes distâncias. Aí. Então não é nenhuma novidade sobre... A gente fala sobre isso também. Já ouviram falar? Claro, a gente já ouviu falar sobre os carros autônomos, né? Ou seja, eu faço a diferença do carro que por algum motivo ele é guiado, ou seja, na estrada, na Alemanha, por exemplo, fizeram testes na estrada e colocaram vários dispositivos, vários conectores, então o carro ele ia seguindo e recebendo informações com os conectores lá, com os dispositivos que estavam na estrada. Mas nós teremos, por exemplo, um carro com inteligência artificial. Quando a gente fala robô com inteligência artificial, não é aquele robô humanoide com braços, pernas, cabeça que dança pra gente. Né? Pode ser qualquer concepção de máquina. Um carro não pode ter inteligência artificial? Ele não pode ter inteligência artificial? E a missão do carro vai ser transportar o passageiro com maior segurança, por exemplo. O que é transportar com maior segurança? É pelo meio mais rápido? É pelo meio mais devagar? Não sei, ele vai calcular. E até um dia o carro vai pegar e vai falar assim, olha, eu não vou te levar, não posso te levar hoje, porque fiz os meus cálculos aqui, interagi com os meus colegas aqui, e está muito perigoso a gente sair, eu não vou te levar. Ou seja, a gente vai ter determinadas situações como essas, mas daí tudo bem. Será que eu posso hackear um carro autônomo desse? Muitas companhias já estão produzindo, já pretendem lançar em 2018, carros sem volante, por exemplo. Para testes, claro, né? A gente não vai encontrar ali na esquina, mas já existe, já vão ser lançados. Carros sem volante, porque ele vai ser inteiro autônomo de alguma forma. Né? A Uber, por exemplo, acho que, se não me engano, em São Francisco, já estava utilizando alguns carros autônomos. Tem a Tesla, né? Ou seja, com carros elétricos que vão para os carros autônomos também. Será que é possível hackear um sistema de um carro? Gente, nada é impossível. Na verdade, vários já foram hackeados sobre isso. A gente vai falar um pouquinho mais. Então, o que acontece? Quando a gente fala de invasão de sistemas, né, o hacking no sentido mais genérico possível, quando a gente fala de hacker hoje, né, a gente pensa computador, né, notebook, celular, mas é só isso que tem um sistema de processamento? É só isso? Será que eu não consigo, por exemplo, hackear um avião? Tanto é possível quanto o FBI tem investigado algumas dessas questões. E daí tem aquelas teorias, tem aquelas... O pessoal fala, tem um piloto que diz que por alguns segundos ele não conseguiu controlar o avião. E tem alguns grupos que falam e tem o FBI que está investigando. Imagine só. Ou seja, se de alguma forma está conectado, né? Eu sempre digo, tudo é possível. Umas coisas são mais fáceis, outras mais difíceis. Umas são mais seguras, outras menos seguras, porque nada é 100% seguro. Então a gente vai começar a ver grandes equipamentos, né, como um avião, como um caminhão, como um trem sendo hackeado. Ou seja, eu não estou falando besteira, coisa
E não é tão simples também, não é assim, né? A gente vai acessar qualquer programa e vai fazer. Mas acontece que, com mais as coisas estiverem conectadas, estiverem em rede, elas vão ser acessíveis de alguma forma. Se o nível de segurança for baixo, mais fácil, então, invasão. É por isso que a gente encontra vários protocolos, né? Várias falhas de segurança, inclusive em sistemas, por exemplo, de hidrelétricas, por exemplo, grandes indústrias. É incrível a quantidade de grandes indústrias que estão sujeitas à falha de segurança, né? Quando a gente fala ainda de... voltando para as questões de um pouco de inteligência artificial também, a nanotecnologia, ou seja, né, aquilo que a gente vê grande hoje, a gente vai ver em escala quase que, né, celular, molecular, enfim. E a nanotecnologia vai ser tanto para armazenamento, hoje existem estudos, por exemplo, já foi possível armazenar dados em DNA, por exemplo. E dizem estudos e relatórios que talvez em um DNA seja possível armazenar todo o volume de dados que a gente tenha. Então, assim, já é possível fazer. E a tecnologia que nós temos hoje, como a gente disse, foi idealizada, foi discutida 20, 30 anos atrás, ou até mais. Muitas delas, às vezes, nem, né, chegaram ainda, mas enfim. Então, assim, isso já é possível. E com a nanotecnologia ainda, o combate de doenças, ou seja, vai ser possível você digitar pequenos robôs, né, no organismo de uma pessoa para combater um mal. Se da mesma forma eu posso criar remédios, posso combater, criar tratamentos, por exemplo, para doenças, será que eu posso criar, então, organismos nocivos para uma pessoa? Será que em vez de armas químicas, de alguma forma eu começo a distribuir, né, nanorobôs, ou seja, mas só que tão fortes que vão ter um impacto imensurável, né? Ou seja, a gente imagina que é tudo muito coisa de filme. Mas quando a gente fala de invenções, desenvolvimento bélico, por exemplo, quando a gente fala de Vale do Silício, os Estados Unidos está preocupado com a quantidade de investidores chineses investindo, colocando dinheiro em startups de segurança e questões militares, questões bélicas. Está todo mundo muito antenado nessa questão. Então, quando a gente fala de nanotecnologia, não é mais barato, não é simples, né? Mas é mais fácil. Olha o impacto que a gente teria, ou seja, de vírus, por exemplo, desses robôs que vão prejudicar pontualmente. Ele pode desabilitar uma função, por exemplo, do ser humano, independente qual seja, para eliminar ou para causar algum tipo de distúrbio de uma forma muito rápida, né? Aqui eu tenho certeza que todos, acho que não veio direitinho aqui, mas nós assistimos o Robocop, muitos de nós, pelo menos, né? Muitos de nós, e teve o 3 mais recente também. Agora eu faço uma pergunta. O Robocop era um ser humano ou era um robô? Quem acha que ele era um robô? Ou ele era um ser humano? Ou meio termo disso? O que que é... Vai chegar um momento, na verdade não vai chegar, já existe. Já existem próteses, eu coloquei alguma imagem, já existem próteses mecânicas. Não é nada tão, né, tão futuro, tão absurdo. Mas eu posso colocar próteses, já existem já, por exemplo, os estudos e muitas pessoas, muitos pacientes já tratando com órgãos já produzidos. Assim como o Homem Bicentenário, vê que eu adoro falar filme, né? Mas o Homem Bicentenário que começou a trocar, né, por os órgãos também. Então, assim... Isso é tecnicamente super possível. Mas que momento que a gente vai definir o que é um ser humano e o que é um robô? Então a legislação, né, só fazer um parênteses, a legislação tem que cuidar disso também. Não adianta a gente pegar, não é que assim, ele colocou muita prótese, agora não é mais um ser humano. Mas e se for o inverso também, ou seja, agora, será que uma pessoa, a discussão lá no Robocop, no Homem Bicentenário, que ele queria, era um robô que queria se tornar ser humano, é que ele tinha ainda muitas próteses, que ele era muito artificial. Mas a legislação ela vai precisar cuidar dessa questão também, tem um limite. Senão, daqui a pouco, a bomba do pessoal para ficar grandão, não sei o quê, vai ser toda feita de inteligência artificial, vão ser muitas próteses, mas até aí tudo bem. É uma questão de legislação super legal para a gente discutir também. Mas eu quero fazer uma pergunta. Deixa eu ver se eu
Aí eu coloquei depois aqui, não, depois eu... Mas enfim. Eu vou, acho que depois eu vou pular aqui, depois eu vou voltar nessa questão. Armas inteligentes, como a gente... É outro filme aqui, né? O Minority Report, né? Lembra aquele o filme lá, eles previam os crimes, prevenção de crime é sensacional, acho que a gente até comenta também. Mas assim, é, as armas, ou seja, aquilo que nós teremos para uso do combate contra a criminalidade e utilizada pelos criminosos também vai se tornar cada vez mais inteligente. E quando a gente fala de internet das coisas, né? Sexta-feira até eu vou falar de, vou voltar sobre o tema, vou focar na internet das coisas, sobre questão, sobre o perigo das coisas, sobre questão de segurança, mas quando a gente fala de internet das coisas, né? Para muitos é uma coisa muito nova, né? Muito nova, assim, a gente tá, claro, a gente está pesquisando isso mais, mas eu não vou comprar uma geladeira lá de 40 mil reais só para mim, para que eu possa acessar o Facebook, né? Da geladeira, mais fácil colar um tablet lá. Mas assim, a tecnologia já existe e a gente não precisa discutir mais essa questão. Então, assim, se a gente fala de crimes, ou seja, utilizando a internet da coisa, ah, o hacker invadiu minha geladeira, né? Ah, houve um assalto na geladeira, e eu não estou falando do pudim, né? Ou seja, nossa, qual que é o perigo, né? O hacker invadiu a geladeira e mudou o vencimento do leite, né? Ah, que perigo, tá? Nossa, alguém conseguiu invadir a câmera, a webcam da minha televisão, nossa, que perigo, né? Muita gente que pensa que isso não vai acontecer, até que o casal lá, vários casais, na verdade, já tem lá, não procuro, sim, tem vários vídeos que foram vazados já do pessoal que estava na sala, estava no sofá e a Smart TV novinha que eles compraram lá foi invadida. Mas, né, muita gente zombando, ah, não vai acontecer nada. Poxa, as câmeras residenciais, câmeras que estão na nossa casa, estão disponíveis, né? Claro que sim. Apologia nenhuma, mas uma simples pesquisa no Google vai me dar vários protocolos de pesquisa lá no Google Hack, e tem vários sites que concentram, pois aqui não é nada novidade. Agora eu pergunto, qual que é o perigo de ter uma empresa, perigo para uma empresa, de ter toda a sua movimentação interna, saber quando tem gente, quando não tem exposta desse jeito? É um absurdo uma pessoa que instala uma empresa, uma pessoa que instala uma webcam dessa, deixa vulnerável. Ou uma pessoa que não tem a capacidade de fazer as proteções necessárias e instala por conta própria. Daí você tem, se você for nesse site, você vai ver criança, você vai ver cozinha, você vai ver a pessoa lá da empresa dormindo. Enfim, é um absurdo. Por isso que a nossa cultura de segurança, a gente está falando de inteligência artificial, de robô para isso, para aquilo, eu me preocupo que a nossa cultura não mudou. A gente está esperando as coisas acontecerem. Voltando sobre aquela questão do ser humano híbrido, né? Já é possível, por exemplo, você fazer a leitura dos impulsos do cérebro para fazer a comunicação, por exemplo, com os membros. Então, a pessoa, um protético, por exemplo, ele vai ter uma prótese, é possível já fazer a comunicação, né, com os eletrodos, com os sensores direto aqui no cérebro, e já fazer essa comunicação e movimentar um braço. Então, é questão de tempo até isso ficar cada vez mais aperfeiçoado. A recuperação da visão, a visão é feita através da luz, ou seja, você coloca um dispositivo na íris que vai fazer essa leitura, vai fazer a conversão e vai te dar a visão e vai jogar para o cérebro essa informação. Pessoal, como que o cérebro ele troca informações? Como ele que manda? Não são impulsos elétricos? Não são impulsos elétricos? Né? Como que um computador troca dados? Do mesmo jeito. Né? Do mesmo jeito. Então, assim, a dinâmica não é muito diferente. Né? A dinâmica não é muito diferente nesse sentido. Agora eu pergunto, e eu não estou discutindo aqui isso que já tem. Agora, se eu consigo controlar, armazenar dados e enviar dados do meu cérebro, tem gente querendo fazer já telefone, por exemplo, embutido, o cara vai lá e coloca o telefone direto aqui, enfim. Será que eu consigo hackear uma pessoa? Será que eu consigo invadir e pegar esses dados, por exemplo, de alguma forma, ter acesso a esses dados? Será que eu consigo dar um curto-circuito de alguma forma, superaquecer? Na hora que era para desligar alguma coisa, dar um zero lá, ele muda. E eu superaqueço isso aqui. Será que eu consigo matar uma pessoa invadindo, hackeando ela? A tecnologia está aqui. Quando a gente fala de carro, é a mesma coisa. Se está conectado, se é acessível de longe, externamente,
de alguma forma isso vai ser possível. Tanto que essa questão já tem sido feita em macacos, já, ou seja, através do, né, wireless, ou seja, através do envio desses dados já é possível. Ou seja, se eu conseguir fazer, isso vai ser experimentado, vai existir no ser humano. E aí que a gente tem que se preocupar com aquela questão do ser humano híbrido. Não é que o ser humano vai ter mais ou menos direitos, mas a gente tem que preocupar com o ser humano sendo invadido. Ou seja, enfim, né? Quando a gente fala de internet das coisas, está tudo conectado, é claro que a nossa falta de a nossa privacidade hoje, a gente acaba abrindo mão de muita coisa, não é verdade? A gente abre, eu não estou falando de redes sociais, né? Ah, porque eu tive que clicar lá no Facebook. Quando eu coloco todas essas informações, quando eu coloco tudo isso, pode ter certeza que alguém está armazenando tudo isso. E a gente sabe, né? Ou seja, a gente não é assim, ah, eu não imagino que... As nossas informações, as nossas imagens, a nossa localização está sendo muito útil para alguém. Então, assim, e até quando a gente fala de legislação, quando a gente fala da nossa vida virtual, até muitos juízes já têm falado que a gente não tem uma expectativa total de privacidade. Né? Ou seja, já tem julgamentos falando sobre essa questão, mas enfim, é claro que assim, nós temos o direito à privacidade, à intimidade, direito à nossa proteção, imagens são garantias da Constituição. Isso não vai mudar, não deve mudar. Mas a própria dinâmica da internet, ela não permite que a gente tenha um controle. Por mais seguro, por mais precavidos que todos nós sejamos, a gente perde muito na privacidade. Então pode ter certeza que assim, as nossas informações, todas elas, estão servindo muito para alguém, para o Big Data de alguém. Por muitas vezes a gente ouve falar que o melhor modo de identificação do ser humano é a biometria, né? Fala. E é um dos modos mais seguros. De fato, é um dos modos mais seguros. Só que se eu falo de biometria, quando eu coloco lá o meu dedo, né, a gente coloca o dedo lá para poder entrar aqui, para fazer o cadastro. Como que esse dado, como que o nosso dedo, nossa digital chega no banco de dados? Ela é transformada num código. Não é? Código único, espero que seja único, né? Então não é possível alterar então os códigos, por exemplo, eu alterar um acesso biométrico? É, se eu código, eu vou lá e mudo, copio, de alguma forma é possível, né? Ou seja, então não é infalível. Agora uma outra questão, a gente estava falando de privacidade, internet das coisas. Com a leitura de uma íris, vamos dizer que na minha casa, e existe, né? Eu coloco lá para ler a minha íris para abrir lá a minha fechadura. Ou na minha empresa, ou em algum lugar. Ele vai transformar em dados e vai ver que sou eu, né? E vai transformar lá, enfim, vai abrir a porta para mim. Só que com a leitura de uma íris, que informações que alguém pode ter a respeito da gente? O que, que vocês acham? Só a nossa identificação? Só isso? Como? Diabetes? Questões... De saúde, questões de saúde. Se a gente tem a predisposição ou se a gente tem alguma doença. Será que alguém da hora vai fazer uma entrevista de emprego, por exemplo? Ela vai saber antes da gente qual que é a nossa predisposição para ter determinado problema de saúde. A gente vai contratar um seguro de vida, um seguro de saúde, ele vai saber antes da gente qual que é a nossa capacidade de ter isso ou aquilo, e daqui a pouco ele vai falar, olha... Vai ter 30 planos diferentes de saúde, o senhor é o número 27, porque os outros a gente já não vai cobrir. E essas informações, Big Data, elas vão ser vendidas, vão transitar por aí. Ou seja, tá vendo que tudo isso é uma coisa muito lógica e nada tão complicado. Já é possível, com a íris tem muitos institutos aí de saúde, tudo que fazem exame, daí eles vão verificar. Né? Tudo está sendo cada vez mais desenvolvido, mais acurado. Mas será que eu quero que essas informações transitem desse jeito para qualquer um, que alguém saiba de toda a minha vida? O que a gente precisa fazer com isso, né? A gente falou do Minority Report, né? Lembro que eu estava dando um curso e veio uma pessoa falar assim, olha, a minha tese de doutorado é essa, de que forma que a tecnologia ela vai servir para a previsão de crimes. E a inteligência artificial entra aí de novo. Existe, ou seja, é possível, já diversas, acho que eu coloquei aqui, não. Muito nos Estados Unidos, 15 minutos. Muito nos Estados Unidos, muitas polícias nos Estados Unidos já estão utilizando de Big Data, de acompanhamentos, redes sociais e uma aplicação mais forte de inteligência artificial para prever crimes.
né, parece muito coisa de filme, né? Ah, não é que vão ter três pessoas lá analisando e prevendo o futuro. Mas é possível você ver a concentração, quais são as, que tipo de pessoas tem lá, quais são as atividades, qual que é o perfil biológico da pessoa, e você consegue prever que determinada região vai ter a ocorrência de crimes, e você consegue aumentar o policiamento, por exemplo. Então, assim, essa questão da prevenção, né, da previsão de crimes, já é tratado de uma forma muito séria. Muitas polícias já conseguiram, muitas cidades conseguiram diminuir a criminalidade em 20, 30% analisando essa previsão. Ou seja, e por enquanto ainda, fortalecendo o policiamento. Mas vai chegar uma hora que, assim como um spam, né, que sai isso não aconteça dessa forma, né? Mas assim como um spam, ou seja, quando o e-mail na nossa caixa de entrada ele vai para o spam, é porque ele atingiu determinada pontuação que foi pré-determinada, falou assim, olha, a probabilidade dessa mensagem ser um spam é muito grande, é por isso que ela foi para lá. E tem gente querendo dar pontuação para cada um de nós. A probabilidade dessa pessoa cometer um crime é X. A probabilidade dessa pessoa fazer isso é Y. Ou seja, a gente tem que tomar cuidado para que a gente não vire números, né? Não vire números nesse sentido. Quando a gente fala de smart cities, ou seja, né, uma internet das coisas em grande escala, não vai ser mais só a nossa televisão, né, o micro-ondas, a tostadeira lá que vai estar conectada à internet. O sistema de tráfego vai estar interligado, o sistema de saneamento, o sistema de iluminação, ou seja, as calçadas vão estar conectadas. Daqui a pouco, de alguma forma, vai ter uma identificação da nossa localização toda hora. Quem tiver controle, né? O Matrix disso tudo, que tiver controle desse Matrix todo aí, vai conseguir saber onde que a gente está, todo o nosso percurso, quanto tempo a gente passa numa loja. Ou seja, e sem muita teoria de caos, né? Ah, porque é governo, NSA, espionagem. Mas o quanto que uma informação dessa é valiosa, por exemplo, para lojas, para fazerem vendas, ou seja, então isso vai, essas informações, elas vão estar, e a gente vai ter muita, cada vez mais, o fortalecimento do Big Data, ou seja, né, os bancos de dados aí vão saber muito mais sobre nós do que a gente, né? Quando a gente fala de cidades inteligentes, me vem uma outra questão. Alguém sabe me identificar qual que é esse filme aqui? Ó, essa situação aqui que vem um carro lá embaixo do viaduto, pegou e atingiu um helicóptero. Duro de Matar 4.0, né? Tirando essa parte aqui, né? E as outras, claro, que é um filme, Hollywood, né? Mas lembra que ele pega, joga e derruba o helicóptero lá. Ele demonstra um cenário de uma guerra cibernética, né? A gente não teve uma guerra cibernética como a gente teve uma guerra mundial, por exemplo, e talvez a gente já passou, não vai ter mais, não que deva ter, mas, ou seja, vários países lutando virtualmente contra vários países. Mas a gente sabe que diversos países já atacam para lá e para cá. A Rússia já utilizou muito, fazer um ataque, né, bélico, físico, pegar os tanques, atravessar lá a ponte, atravessar a fronteira do país, por exemplo, estabilizar os sistemas de eletricidade, sistema de distribuição de água. Ou seja, tem muita coisa que pode ser feita. E o filme, ele fala. Ou seja, então quando a gente fala de uma cidade toda conectada, é possível, então, eu com simples apertar de um botão desligar uma cidade, né? Ou seja, a gente falou de usinas hidrelétricas, por exemplo, né? Ou seja, que a gente, quando teve aquele arquivo malicioso que dizem que foi feito pelos Estados Unidos, pelo Israel, o Stuxnet, que atingiu as centrífugas de processamento de urânio de usinas, né, nucleares do Irã, pontualmente aqui lá. Estima-se, né, que até talvez até 20% da população chegou a ter aquele vírus, mas ele era específico para as centrífugas, né, de uma marca específica para processamento de urânio lá. Mas enfim, isso tudo é possível. Tecnicamente, é perfeitamente possível. Quanto mais as coisas estiverem conectadas e forem acessíveis, quando a gente fala de usina hidrelétrica, por exemplo, todas estão interligadas de alguma forma. Tem a central de sabe tudo que está acontecendo, faz distribuição de energia para lá e para cá. Então, tudo isso é super possível, né? Pessoal, então assim,
quando a gente fala de evolução, né, eu tratei de várias coisas aqui, o tempo é curtíssimo. Mas a tecnologia, é claro que evoluiu muito, né? Se a gente falasse de coisas específicas, olha só, eu tenho certeza que teve gente aqui, por exemplo, que nem chegou a ter Orkut, acreditam? Teve gente que não teve Orkut, não é verdade? Teve gente que nem sabe o que é Orkut. Se a gente ficar muito preso, né? E não precisa ficar com vergonha, gente. Não precisa dar risada que Deus sei quem tinha. A tecnologia, ela evolui. E eu não quero ficar batendo muito essa questão. Ah, tá todo mundo espionando. E tá. Mas cabe a nós também ter uma cultura diferente. Eu acho que assim, a gente tem a capacidade de mudar, né? Mudar muita gente. Mas a gente tem uma responsabilidade com as pessoas que estão perto também. Eu penso assim, a gente consegue mudar o mundo todo? O mundo está muito dinâmico, né? Está muito dinâmico. Para ele falar assim, não, a gente consegue, vamos juntar um grupo e vamos fazer tudo. Mas a gente tem uma responsabilidade de todo mundo que está perto da gente. Então eu gosto muito dessa frase, a melhor maneira de prever o futuro, por mais que tudo que a gente falou, é do modo que a gente vai criar, como que a gente vai criar, como que a gente vai fazer. Os nossos filhos não terão as mesmas experiências que nós tivemos. E eu não estou falando de rebobinar fita cassete, né? A gente ia alocar a fita cassete, se não rebobinava, pagava multa. Gente, não faz tanto tempo. Do século XVIII para o XIX, de 1900 até 1950, muita coisa aconteceu, muito. Mas quanta coisa aconteceu do ano 2000 para cá? Então, assim... E que experiência que a gente vai levar de tudo isso? Eu acredito profundamente na inteligência artificial, no robô dotado de inteligência artificial com capacidade de aprendizado. E tecnicamente isso é super possível, e tem, né? A gente sabe que isso é possível. Mas o quão isso vai ser benéfico? Quando que a internet das coisas vai ser controlada? E quanto que a gente vai fazer tudo isso, né? E eu pergunto, o que a gente faz com tudo isso? Falou de crimes, né? Falou de falta de segurança. A perspectiva, se tudo continuar do jeito que está, eu tenho certeza que vai ser uma das piores possíveis. A gente vai ter problema, quem trabalha com segurança da informação, quem trabalha com desenvolvimento se preocupa com a questão de segurança, a gente não vai ver os usuários finais dos nossos produtos, dos nossos serviços, com uma capacidade, com uma cultura de segurança. Como que a gente vai prover todas essas informações? Como que a gente vai prover essa segurança para todo mundo? E tudo isso que a gente falou aqui, às vezes a gente dá uma viajada um pouco mais para frente lá, mas é coisa que está acontecendo. Alguém já fez. A gente fala hoje, por exemplo, de moedas virtuais, de bitcoins, né? Aquela bolha que criou a quantidade de pessoas que chegam na delegacia falando de fraude, que compraram bitcoins, que comprou e deu 10 mil reais e a pessoa não transfere. Nós temos uma cultura ainda que a gente precisa desenvolver melhor. E quando a gente fala de desenvolvimento de soluções, a gente precisa ter um código de ética e de conduta do desenvolvedor também. Sobre robô e inteligência artificial, a comunidade, o Parlamento Europeu, a comunidade europeia, ela tem uma comissão que foi criada, que chama Comissão de Direitos Civis Robóticos. Existe uma comissão que já propôs a criação de uma lei sobre isso que a gente conversou. E ela defende que os desenvolvedores, ou seja, da inteligência artificial, desenvolvedores, né, de soluções que vão aprender e vão ter autonomia, de alguma forma, cumpram a rigor um código de ética, um código de conduta, né, para evitar que determinadas questões aconteçam. Fernando, você acredita que os robôs vão dominar a humanidade lá como o exterminador do futuro? Eu falo o seguinte, é possível? Tecnicamente é possível. Quando vai acontecer, eu não sei. Mas, de coração, eu não me pergunto se vai acontecer, eu pergunto assim, quando? Em algum momento vai. Eu queria ver o fervo. Eu queria ver o negócio, mas não queria que chegasse a esse ponto também. Mas o ser humano é muito lógico, né? Claro, nós temos as emoções.
quando alguém perguntar, um robô pode ser um juiz? Depende. Eu acredito que não, porque o juiz, na hora de julgar uma pessoa, ele vê diversas situações. A gente pensa que o juiz ele tem que ser imparcial, mas existe uma parcialidade que é positiva do juiz. Ele vê as emoções. O sistema penal brasileiro ele não permite tanto isso quanto os Estados Unidos. A gente deve ter visto, por exemplo, alguns vídeos, né? Em que o juiz vai lá e dá uma multa de 500. Daí a pessoa chora, não tem dinheiro. Ah, então 100. Ah, não sei o que. Não, você está isento. Então, a gente deve ter visto alguns vídeos lá sobre isso. Mas, enfim. Isso tudo é tecnicamente possível. Eu não me pergunto se vai acontecer. Eu me pergunto quando vai acontecer, porque eu quero estar presente. Eu não queria que nós despertássemos, não só para essa questão de dominação dos robôs, mas para questões de segurança, para determinadas perguntas. Eu não queria que a gente continuasse parando para se preocupar depois que as coisas acontecem. Você vê que muitas leis, e não que tenha que mudar de algum tipo, mas muitas leis são criadas depois que já acontece, depois que já aconteceu muitas vezes alguma coisa. Então, o meu desejo é que a gente se pergunte, a gente se preocupe e a gente encontre soluções agora, para o momento que acontecer alguma coisa, a gente não seja pego de surpresa. Aí eu tenho uma perspectiva positiva, mas se a gente continuar esperando acontecer para daí tomar alguma decisão, aí eu temo pela vida dos nossos filhos, eu temo pela vida dos nossos netos, porque a gente vai ter um baita problema, não só de meio ambiente, mas de tecnologia e cultura tecnológica também. É aí que a gente vai escolher, né, qual pílula que a gente quer, né? Uma das pílulas, né, que se dane tudo isso, esse cara tá viajando, eu vou mais é aproveitar. Se acontecer, aconteceu. Se eu estiver vivo, que bom. Ou então, eu vou mudar o meu mundo. O meu mundo que às vezes sou eu, o meu mundo que às vezes são as pessoas que estão à minha volta, que é a minha comunidade, que é as pessoas que dão atenção para mim de alguma forma, né? Então, para entrar ou não nesse Matrix todo, a decisão é hoje, porque na verdade já passou da hora da gente decidir o que a gente quer para o nosso futuro quanto à segurança. Pessoal, se alguém tiver alguma pergunta, algum trauma de infância, se alguém quiser me pagar um lanche ainda, eu estou à disposição. Mas eu coloco também aí, olha, pode escolher qualquer um desses ali. O primeiro é Instagram, outro é advogado, tem o meu e-mail, daí tem alguns sites ali, mas e-mail, Instagram ali, a gente já se comunica também, né? Sigam lá. Eu não coloco... eu evito sempre falar essas questões juridiquês, ficar trazendo, mas me preocupo realmente de que forma que a gente pode trazer mais segurança, uma vida melhor para a gente mesmo. Eu fico impressionado com a quantidade, assim, às vezes, de informação que a gente precisa compartilhar. E nós que sabemos disso tudo, a gente tem que fazer a nossa força. Quando eu falo que a nossa preocupação é a cultura, eu fico extremamente preocupado com os casos que chegam até nós. São casos que você fala assim, eu não acredito que isso acontece ainda hoje. Por isso que a gente precisa dar um passo a mais. Estou à disposição para perguntas, se alguém tiver alguma super pergunta aqui. Se não, estou à disposição para perguntas aqui depois. Deixa eu responder uma pergunta ali, então. Alô? Primeiramente, queria agradecer a palestra. Obrigado. Né, que é um assunto que tem que ser discutido mesmo. E na faculdade, eu estava estudando sobre biometria e inteligência artificial, né? Que legal. E qual foi o aspecto que a gente debateu lá? Policiais inteligentes, né, nas ruas. Muitos filósofos falam que o ser humano é a máquina perfeita, porém tolerante à falha, né? Vamos supor que tem um caso que o policial pegue uma situação de assalto, por exemplo, ele vê a melhor opção matar uma criança. Como seria a sociedade ia julgar tolerância para as inteligências artificiais? Queria saber a sua opinião sobre isso. Como é seu nome? Guilherme. Guilherme. Cara, Guilherme, essa é uma pergunta sensacional e eu vou me esforçar o máximo possível para falar em menos de 30 minutos. Quando a gente fala de inteligência artificial, vamos imaginar que essa inteligência ela tem a mesma inteligência que a nossa, ou seja, que seja comparada à nossa. Como que acontece hoje no dia a dia? Ou seja, a legislação, o que ela fala? É um caso muito delicado e assim, até difícil a gente falar de forma resumida, então me permitam falar de uma forma genérica sobre essa questão. Existe uma escusa, a legislação, ela pode prever uma escusa de algo não intencional, como um acidente, como uma morte, não um assassinato, né? Você foi lá e assassinou, mas um acidente, uma morte não intencional da defesa de um outro bem.
o que que vale mais ou não é uma outra discussão, né? Uma outra discussão. Você estragar um carro, estragar uma casa porque desviou de criança é um pensamento. Agora você matar uma pessoa porque foi desviar de outra. Ou seja, a legislação, ela vai analisar o contexto, a sua intenção, para daí dar uma decisão. A sociedade talvez entenda de um modo muito diferente. Eu vou só utilizar um outro exemplo sobre essa questão das intenções. A mulher, por exemplo, no momento que ela dá à luz, ela pode ingressar num estado que existe, inclusive, ali no estado puerperal, que diga, ou seja, na depressão pós-parto, ela pode ser tão grave que existem mulheres que até, ou seja, ficam, querem até afastamento do próprio filho, né? Existem mulheres que chegam até a matar o próprio filho, mas nesse estado ela é tão profundo, ou seja, né, psicólogos, médicos estudam essa questão, é indiscutível, e a legislação prevê isso ainda, ou seja, esse caso. Então, assim, a legislação, ela é coerente nesse sentido. A sociedade nunca vai ser, ela nem sempre vai ser coerente. Quantas pessoas já foram linchadas ou até mesmo assassinadas porque alguém criou um boato no Facebook e falou que fulano de tal aliciava crianças ou era criminoso, a pessoa foi lá linchada. Então a sociedade, e a sociedade virtual muito menos ainda é tolerante nessas questões. Agora um robô com inteligência artificial. Um juiz, por exemplo. Um juiz com inteligência artificial. Como que ele vai fazer o julgamento, por exemplo, antes de chegar no policial? Ele vai fazer, é uma base de cálculos, é um big data, é uma jurimetria, ou seja, análise de dados jurídicos. Ele vai falar o seguinte: esse caso ocorreu com tais parâmetros e de acordo com outros julgados, de acordo com as decisões, existe uma probabilidade de culpabilidade aqui, uma probabilidade que ele seja culpado de tantos por cento, por isso não é o suficiente para julgar, para condenar. Ou é o suficiente para julgar e a pena vai ser essa. Na verdade, o que se espera nesses momentos, existe estudo. Eu sou um pouquinho contra. Eu tenho as minhas ponderações, não contra. Mas eu tenho as minhas discussões ainda. Mas eu penso o seguinte, como é que vai ser um julgamento? O policial ele vai inserir, ou o juiz vai inserir os dados da ocorrência, tal dia, tal hora, tantos anos, isso, aquilo, essas informações, todas as características da pessoa, vai apertar um botão e na hora já vai imprimir ali a condenação da pessoa. A expectativa de muitos é que seja desse modo, mas entra o juiz, entra o policial na pessoa física, porque ele vai analisar emoções, como a gente conversou. Agora, se uma inteligência, eu vou fazer essa mesma pergunta de novo para a gente responder. Se uma inteligência, se um carro, por exemplo, é com inteligência artificial, eu não estou falando de carro autônomo. Quando eu falo de robô, eu já estou indo lá para frente. O robô com inteligência artificial autônomo. Aquele que você solta para a vida e ele vai por centenas de anos aí. Se a missão dele é proteger o passageiro dele, se de alguma forma ele estiver programado, ou seja, se isso for indiscutível para ele, e se para defender o passageiro dele ele tiver que matar uma outra pessoa. Se o policial para defender uma outra pessoa ele tiver que matar. Um policial, quando existem, por exemplo, quando o policial, por exemplo, ele vai atrás de um refém, ele não tem que matar o assassino? Porque ele fez esse cálculo. Então, a inteligência artificial, ela vai ter que ter esse cálculo. E depois vai vir a pergunta. Isso é eticamente correto? Isso estava previsto? Isso é possível? E, por último, se existir uma falha, aonde que eu vou verificar essa falha? No código-fonte? Ou eu vou, então, como é que eu vou fazer uma perícia num computador desse? Então, a gente vai transportar a nossa realidade para lá. Mas daí perícia, investigação e por aí vai. Pessoal, meu tempo está encerrado, eu vou ficar aqui para todas as perguntas. Se alguém quiser mandar, né? Se alguém quiser curtir, não, todos têm que dar uma curtida lá, né? Para dar um up lá nos seguidores lá. Mas qualquer pergunta, qualquer coisa, sempre que tiverem, por favor, me avisem. Vou ficar até sexta-feira aqui, seria sensacional poder conhecer cada um de vocês. Muito obrigado, pessoal. Mas daí perícia, investigação e por aí vai. Pessoal, meu tempo está encerrado, eu vou ficar aqui para todas as perguntas. Se alguém quiser mandar, né? Se alguém quiser curtir, não, todos têm que dar uma curtida lá, né? Para dar um up lá nos seguidores lá. Mas qualquer pergunta, qualquer coisa, sempre que tiverem,
por favor, me avisem e vou ficar até sexta-feira, que seria sensacional poder conhecer cada um de vocês. Muito obrigado, pessoal.